Iada. Centurrhe, Django, Hartok. Então, vamos lá. Mais uma partida. Uma hora sai o meu hat-trick, não foi dessa vez, mas uma hora sai. Aqui fala Silvio Questão de Luiz, ao tempo. lado do grande e cabeludo comentarista Mauro Betti. Olá, mestre Silvio, só dá para Então esperar vamos um lá. bom jogo aqui. Só mandar Oh, não tá para o impedido, ângulo. não? Sobrou para ele Nossa, na perdeu. medida. Não pode perder tanto gol assim, mas pelo menos está criando alguma chance. Aqui, ó. Apareceu bem no corte. Bom domínio. Passa do pé. Vamos lá, vamos lá. Cantari. O tempo vai passando, a barba vai crescendo, Ah, chegando que para falta, 20 mano. minutos do primeiro tempo. Que juiz Como idiota. então? Não precisava fazer essa falta, que bobeira. Que Vai merda, hein? tomar um cartão amarelo de trouxa. Só tomei o cartão porque foi contra o time dos Essa caras. foi uma Impedido. grande bola por cobertura. Por pouco, mas tava. É, porque não é o Ochoa? Faz rodízio, né? Putz. Quase deu corte no cara driblando já, hein? Nossa, o Ele cara fez pegou a ainda. ganha, aí ganha. Boa bola. Levantou a cabeça, olhou e abriu o No jogo na Django, lateral. baby. Estão faltando 15 minutos para o intervalo. Espeta, espeta, espeta daí! Nossa, que Aí ela defesaça do bandeira goleiro. vai ficar feliz. O Olha o goleirão tem drible que eu dei no condições. cara, Olha, presta foi um atenção. mau chute, mas como foi no Olha meio do gol, isso. facilitou a vida do goleiro. Olha. É que eu não pensei que eu ia conseguir driblar o cara. Olha lá, tá indo pra cozinha. Essa é a pura verdade. Pena que o passe não chegou. Time chato isso aqui, hein? Tem espaço para descer aqui pela ponta. Nossa, driblou ainda. Levantou bem no meio da área. Vamos ver se eu consigo sair no contra-ataque aqui. Recebeu e levantou a cabeça. Cacete, o cara me cortou o passe ainda. Cantari. Assim você entrega a bola de graça na defesa, né, professor? Quase peguei. O árbitro apita o final O time da tá dando primeira trabalho, hein? etapa. Um pouquinho mais de futebol no segundo tempo seria legal, né? Até agora a chance de gol quase nenhuma. Não sei como o goleiro pegou aquela bola, hein? Ninguém. Ah, mano. Estão insistindo Pra demais que pelo fazer meio. isso? Abre o jogo de vez em quando. Solta o charuto logo, professor. Que drible, hein? Tô melhorando o drible já. Meio tá esse enrosco todo, joga pelos lados, pelas pontas. Vamos lá, malandro. Cruza logo essa bola. Coisinha ruim mesmo, hein? Vamos ver se consegue criar alguma coisa nesse contra-ataque Virou o aí. jogo. Não tá impedido, faz o gol. Puta que pariu, quase peguei o rebote. Ainda saí da posição de impedimento do cara. Quase peguei errado. Peguei errado. Ó, peguei errado.
Ai, caramba. Pode avançar. Ah, caramba. Da Silva perdeu a bola. Desviou do zagueiro. Caramba, mano. Que zaga chata, hein? É uns Larsen. times que tem umas zagas que eu vou te falar, viu? Tá com Talvez bola e até o tudo. final eles consigam Ah, acertar uma sair do jogada. jogo. Fala sério, mano. Liquidação de substituição agora. A Fala equipe sério. ganha lateral. Tirou da cozinha e passou o perigo. Agora que ia começar a ter os espaços pra fazer o gol, o cara me tira do jogo. Tá técnico burro, não é possível, mano. Time chatinho esse aí, hein? Escapou da foice e pegou o martelo. De cabeça. Acabar 0x0 isso aí. Até que foi legal na cabeçada, só que não entrou. Ferrati. Espirou o taco dele, olha o perigo. Quer ver que o cara fez gol ainda? Nossa, olha o gol que o cara perdeu, velho. É só tocar no meio. É isso que eu falo que é o problema desse time. Os caras perdem muito gol feito. E nota 6. Jogo horrível mesmo. Timinho chato esse daí, viu? Deixa eu ver que lugar que ele tá, esse Brestóis aí. Cadê ele? Tá no 15ª colocação. Já fui pra nono. Tem que fazer milagre com esse time. Agora Girondins de Bordeaux. Bom, faltam 4 jogos para encerrar a série aqui por hoje, tá, pessoal? Então vamos lá. Se vocês estiverem gostando aí, curte, se inscreva no meu canal, tá? E fica ligado aí que tem muita novidade por vir. Odelayan. Keita. Mariano. Shaqiri, nossa, Shaqiri, esse cara é mó badalado, né? Tô tentando lembrar o time do Shaqiri. Será que é Suíça? É um time vermelho, acho que é Suíça. É suíço. Shaqiri, acho que é suíço. Obrigado, Silvio. Olá, todo Acho um mundo. bom jogador, Vai ser não acho ruim não. Transmitir este jogaço. Vamos ver no jogo aqui como ele é. Falta já, hein? Aí a lavadeira vai ficar feliz. O goleirão nem chuta o uniforme. Não foi um mau chute, mas como foi no meio do gol, facilitou a vida do goleiro. Shinamari e Bati colocado. Se eu dominasse era gol, mas eu bati colocado. Ó. Devia ter dominado, esse né? Esse time não merece perder esse jogo. Tá partindo para ataque desde o começo. Vai o Indemo. Ó, Shaqiri. Ela é rápido, esse cara. Quase. Eu não entendo por que, que o Ochoa não tá jogando, viu? Sim, técnica é um idiota mesmo. Um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. Olha o meu relógio marcando 15 minutos do primeiro tempo. Olha aí que bela chance de contra-ataque. Sensacional passe. Vai dar golaço, tá lá. Mais um. Foi ele. Agora 1-0. Mais da metade desse gol. Querendo não ficar em impedimento, ó. Eu posicionei, driblei o zagueiro facilmente, ó. O cara tá ficando habilidoso. Ó, ó o zagueiro, ó o zagueiro, ó. Ó, presta atenção no zagueiro. Ó, já foi? Já foi, zagueirão. Tem no ângulo, já era. Mais um. Então voltamos ao jogo. 1-0. Quando o time depende dele, ele não decepciona.
Beleza, mais um gol. A bandeirinha deixou seguir. Que grande chance para contra-atacar. Perde muita bola esse cara, isso é louco. Ele acaba com os Shaqiri. contra-ataques. Ixi, olha o Shaqiri, olha o Shaqiri. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Daí pode ser Todos, canja. cara. Quem foi? Foi O Braniak, nossa, olha quem é. dele. Olha O aí, lixão da acabou Polônia. voltando para a Tomei briga. gol desse cara, fala A sério. defesa deixou o cara livre dentro da cozinha. A Tava na Polônia não faz gol cara assim, que né? ia sair o gol. Passe Nossa, o perfeito, Braniak, técnico, fala cara que sério. sabe fazer gol. Um meu e um seu, Braniak. Vai rolando, você Polônia de novo. Agora tá tudo igual no placar. dominando a Um partida. gol de empate e eles Jogadores voltaram pro poloneses, né? jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Olha que maravilha de bola. Tomou, ó. O cara tomou bonito ainda de mim. Tentei dar Precisa outro tentar um drible no drible, um cara. passe em Olha o profundidade, Braniak aí de novo. alguma coisa diferente. Não vai ficar Nem assim acho bom desse jogador jeito esse o cara. jogo. Não sei na vida real o outro moscando, mano. Não sei na vida real se ele é bom, pessoal. Mas no Sade. jogo ele é bem ruinzinho, viu? Nossa, Saad. Mais Você já cinco era, Saad. minutos para uma das equipes Esse tentar brasileiro empatar aqui e também levar já para era. frente. Nossa, que goleiro horrível. Você fez o mais difícil, foi tomar a bola dentro da cozinha Que e o gol goleiro horrível técnico isso daí. saiu. É isso que tem de fazer, ajudar o Quase gol dos time a caras. recuperar a bola. Quase deu em gol. Agora o pau de cima quem salvou. Ah, O travessão foi o melhor do travessão que próprio salvou. goleiro. Seria um golaço. Nossa, olha o cara dominando a bola. Tudo isso pro cara perder a bola. Ah, calma aí, ganhou. Puta, faz o gol no rebote? Ninguém no rebote? Quase. Quase faço o segundo. Caramba, que jogada, hein? Devia ter driblado o goleiro, mas acho que não ia dar tempo. O jogo estava aos pés da Tá equipe. lá. Fez 1-0, poderia fazer o segundo. Levou o empate, agora está tudo empatado de novo. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Shaqiri. Nossa, É mano. lateral. Quer dar a bola para os caras, dá logo a bola. Olha o Braniac de novo. Desafinado, vai desafinar. Acho que é ruim. Na hora H, o zagueirão salvou a pátria. Mandou para a cozinha pertinho do fogão. Isso mesmo, na cozinha não se brinca, professor. Quebra ele, quebra ele. Passe Tá com bola e tudo, boa. Obrigado, Braniak. Esse é o Braniak que eu conheço da Polônia. Golaço! Tá que pariu no travessão. No travessão. Não acredito que a bola bateu no travessão e não entrou. Ixi, esse gol franho, hein? Ganhou fácil do meu carinha. Ó. Demorou, pensou e olha o que Zagueirão aconteceu. top, hein? Isso daí, né? Era um bom contragolpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu jeito. Forçou a jogada pelo meio, mas era melhor abrir, né? Sinamari e Ah, não vou conseguir voltar para pegar. Eu tava, já tinha arrancado, mano. Como os caras perdem as. Fala sério. Aonde isso foi falta? E pior que o Braniac de faltar, não é ele que vai cobrar? É, obrigado. Quem é esse cara, mano? Bem Cafalá. Que golaço, hein? Olha. Esse goleiro é ruim que dói. Cacilda, como esse cara sabe bater na bola.
Falta não é só treinamento, é categoria. E bela cobrança. Caramba. Eles conseguiram um gol de vantagem. Que merda, hein? Tomei a virada. Conseguiu. Agora é administrar esse placar. Que eu pariu. Saad. Esse Saad também já era, hein? Olha o Bambu. Que amarelada, hein? Era pra ter empatado. Ia ter dominado. Nesse lance. Não era o melhor momento pra bater. O Braniac. Que jogada, e eu perdi o gol. Af. Olha só que bela escapada. Nossa, você é muito burro, maluco. Não é possível, velho. Ele não tava impedido aquela hora. Eu vou ter que tentar fazer o gol sozinho. Nossa, a bola bateu, sobrou pra mim e eu não consegui chutar, mano. Nossa, esse cara é muito ruim. Você é louco. Levanta a cabeça que a próxima você acerta. Maluco horrível. Pra que que eu troquei pra esse lixo? Passa no pé, vamos lá, vamos lá. Se levantar, Moringa, antes. É, eu tava com azar nessa partida, hein? Joguei bem, a bola bateu no travesseiro, bateu no goleiro, bateu em todo mundo e não saiu meu segundo gol. Que bosta. Professor, o que, que eu vou dizer lá em casa, hein? Falta. Abriu a caixa de ferramenta em cima dele. Acabou. Que bosta, viu? Você é louco, que jogo azarado, mano. Perder pro time do Braniac, fala sério. Odeio esse cara da Polônia. É, tô em décimo. Eu falei que é time pra ficar no meio da tabela e olha lá. Stack Troyes. Acho que faltam só dois jogos. O outro é partida treino.